cá? Menino de hoje é difícil, é, bichinho, o negócio de vermelho mas é... Mas na mão eu passava a luz, só que ele estava na ponhada. Olha aí, isso aqui é estezinha, montado no cavalo. Eu já vim te mostrar, tá? Vamos encostar aqui, nós tomar aguinha aqui no... Ele também tá querendo...